belezas, tudo bem? Me chamo Andressa Gomes e no vídeo de hoje é a pedido de vocês. Teve muitos de vocês que deixaram nos comentários das minhas postagens, deixaram alguns vídeos aqui do canal, só que eu não lembro quem foi a pessoa, mas pediu para me mostrar todas as folhas cartões que eu tenho aqui disponível e eu vou estar mostrando todas as folhas que são só desenhos tops. Então se vocês curtem esse tipo de vídeo, já deixa o seu like para fortalecer aqui o canal. Se inscreve aqui no canal caso você não é inscrito e ativa o sininho porque temos 3 vídeos por semana, que é segunda, quarta e sexta, às 11 horas. Me segue nas minhas redes sociais, eu tenho um Instagram pessoal que é AndressaGomes1AG e também eu tenho o Instagram da lojinha que é AG Adesivos de Unhas. Mas antes de começar a mostrar aqui todos os modelinhos que eu tenho, roda a vinheta! Enfim, eu vou começar mostrando a primeira folha cartão, que só tem modelinhos top. Lembrando que essa primeira folha cartão aconteceu um errão. Mas enfim, deu tudo certo no final. E ficou dessa forma aqui, essa folha cartão. Ela contém vários modelinhos top de linha. Tem um modelinho de borboleta, da Mini, até de um Fusca tem. Essa segunda folha, eu fiz só desenhos Tumblr, aquelas meninas que tiram foto, aqueles, sabe? Eu acho legal fazer esses tipos de desenho, porque dá um diferencial para a cliente escolher. Na terceira folha, eu tenho vários desenhos, tanto de personagens de desenho, quanto personagens vingativos. Então, e também tem uns desenhos que são bem ousados, como vocês estão vendo, né? Que é a quarta folha, gente. Tem vários modelinhos top de linha. Tem borboletinha, tem caveira, tem formiguinha, tem vários outros tipos. E essa folha cartão é mais considerada medonha, porque só tem coisas de caveira, esses trenzinhos. A quinta folha são desenhos bem tops. Eu tô amando fazer esses desenhos, gente. Que é da Minnie, do Mickey, do Ursinho Pooh. Tem o chapéuzinho do cowboy, tem um monte, velho. São top de linha esses desenhos. Folha número 6, são top de linha. Olha como vocês estão vendo, que foi muitas pessoas me perguntando. Ah, mas o nome tá ao contrário. Então, gente, não tinha como não fazer o nome ao contrário também, porque eu só reverti por conta dos outros desenhos, entendeu? Na folha 10, né, porque daí a gente pula de um pra o outro. Aí, na folha 10, eu tenho do Mickey. Eu tenho do ursinho, o rostinho do ursinho. A folha número 12 é a mais top, é a que eu mais gosto pra falar a verdade, porque dá pra gente usar várias coisas. A folha 13 tem outros modelinhos que eu também amo fazer, que é de borboletinha, o ursinho, a palavra fé, que tá saindo muito. Nossa, tem só desenho top, velho. Eu tô amando trabalhar com a folha cartão por conta disso. Na folha 14, eu fiz pensando mais só em mamães, tipo mulheres grávidas, sabe? Então tem mulher segurando o neném, tem a mulher grávida, tem um bebezinho, sabe? Esses negoceira toda, que eu achei mais fofinho deixar separado só pra isso, essa folha. A folha 15 tem aqueles desenhos da Super Poderosa, que eu gostava demais de assistir. A folha 16, eu já incluí redes sociais. Eu coloquei Instagram, WhatsApp, Facebook, cartinha, coraçãozinho. Na folha 17, eu coloquei coisas de para quem está se formando em médico ou enfermeira e gosta de unha decorada relacionada a isso. E vamos para a folha 18, que é uma folha que eu gosto também, que é o que vem aos principais, que também são os que eu mais uso também, ó. Que é a carinha do urso panda, chapéuzinho, a grávida, a palavrinha fé. A última folha agora, que é a número 19, ela vem com a Minnie e o Mickey. Aí vem também só o rostinho, aí vem aquele coraçãozinho. Ah, velho, vem vários modelinhos top de linha, como vocês viram aí. Então, como vocês viram, eu mostrei todas as folhas cartões que eu tenho disponível na minha lojinha, que é a G Adesivos de Unhas. Cada folha tá custando R$5. Eu acho um preço acessível, tá? Que cabe no bolso de qualquer pessoa que queira adquirir. E também uma coisa que você vai estar proporcionando para suas clientes é desenhos top de linha, desenhos que elas sempre procuram com você e você não tem ou não sabe fazer. Depois que eu comecei a trabalhar com a folha cartão, eu aumentei minhas vendas, tá? Muitas meninas procuram adesivos comigo por conta disso.
Eu percebi isso porque só foi eu postar modelinhos de ursinho, modelinhos de não sei de que lá, que várias meninas tomaram interesse em adquirir adesivos comigo. E eu tenho certeza que pode acontecer com qualquer outra adesivete que trabalhe com folha carton, tá? Então eu vim mostrar para vocês, porque foi a pedido de algumas de vocês me pedindo: mostra as folhas carton. Então eu vim mostrar. E muitas meninas entram em contato comigo falando que queria trabalhar com adesivos artesanais, mas não sabe desenhar. Então, a melhor saída e a melhor coisa a fazer é fazer o quê? Trabalhar com a pasta L e a folha carton. Mesmo que você não saiba desenhar, com a folha carton e a pasta L, você vai aprender a desenhar. Por quê? Porque vai te proporcionar em fazer desenhos incríveis, onde você vai se encantar, onde você vai se animar e vai querer fazer mais e mais. Então, a folha carton veio para salvar nossas vidas. Então, depois que eu testei a pasta L e depois desse vídeo, eu não parei mais de usar a pasta L. A pasta L está fazendo parte do meu trabalho agora. E como eu queria fazer modelinhos diferentes, modelinhos que eu sempre quis fazer, agora eu estou tendo essa oportunidade de fazer utilizando a folha carton. Muita gente vai dizer: nossa, mas ela podia dar. Gente, não é fácil fazer a folha carton, tá? Não é fácil. Eu tenho que me deslocar daqui de casa para ir no centro. E eu vou admitir uma coisa para vocês: quando eu comecei a fazer essas folhas carton, deu tudo errado. Foi umas 3 vezes, tudo dando errado, tamanho ficando grande demais. Quando o tamanho ficava grande demais, eu ia lá, consertava, voltava a fazer de novo, tudo de novo. Aí, quando fazia, ficava pequeno demais. Então, foi várias vezes errando até sair no tamanho certo, tá? Então, eu não tenho o tamanho certo aqui para falar para vocês. E não é que eu não quero contar para vocês, é que eu não tenho realmente o tamanho exato, sabe? Então, eu vou fazendo tudo no olho. Eu errei umas 3 vezes, então foi muitas folhas jogadas para o lixo e meu tempo foi um tempo perdido. Mas enfim, consegui deixar as folhas do tamanho certinho, com muito custo, tá? Que eu gastei dinheiro no meu tempo, nas folhas, enfim. Então, para não ficar uma coisa tão cara para vender, então eu resolvi deixar por R$ 5 cada folha, que eu acho que é um preço bem acessível, que vai caber no bolso de qualquer pessoa que queira adquirir. Então, se você tomar interesse em adquirir essas folhas, é só clicar no primeiro link. Também vai ter vários outros modelinhos, tá? 2020 eu pretendo fazer mais folhas cartões. Mas vai levar um tempinho, porque eu tenho que sair testando para ver se vai sair o tamanho certinho. Então não é só assim, você faz lá no computador e já começa a vender. Não, gente, eu faço o arquivo, imprimo as folhas e ainda tenho que testar. Se sair o tamanho certinho, eu aprovo e já libero a venda essas folhas. Se não, eu apago todos os arquivos, volto lá novamente, gasto mais um dinheirinho e faço novamente tudo de novo, todo o processo, imprimo e começo a testar. Então, desse jeito vai. Então, por esse motivo, eu tô vendendo as folhas, tá? Mas, geralmente, em alguns vídeos aqui, eu sempre boto metas em alguns vídeos. E se bater a meta, eu libero por um dia grátis as folhas cartão. Então, é isso, gente. E se você gostou desse vídeo, deixa o seu like. Se você não é inscrito, se inscreve, vem fazer parte da família. Ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo, tá? E é isso. Até o próximo vídeo. Thank you.